Atenção, aqui é seu cara da falar. Vocês conhecem os pinguins de Madagascar, mas o que vocês não sabem é que eles têm uma vida dupla. Com agentes secretos. Essa história começa com quatro pontos. Você não tem família? Você não tem família e nós todos vamos morrer. Corrigão, e você, Kowalski? Deixa de ser exibido, recruta. Precisa ser retido. Eu tenho o poder de destruí-lo. Ele tem autoinfluência. O que está acontecendo? Fiquem calmos, pinguins. Vocês agora estão sob a proteção do vento do norte. O vento do norte é uma força-tarefa de elite. Uma força-tarefa de elite secreta. É entre espécies. Dedicada a ajudar os animais de defesa. Temos que deter o maluco molhadão. Eu é que dou as ordens por aqui. Devia ter algemado eles. Mas eles não têm mãos, só têm nadadeiras. Eu tenho nadadeiras. Não adianta, nadadeiras. Precisa ser salvo. Vai ser igual a turma. Beleza. Nós chegamos ao centro de Dublin, na Irlanda. Temos que nos misturar. Dança irlandesa. Precisamos desses caras. Todos se lembram. Temos que salvar nossas próprias telas. É alguém que pode nos salvar. Somos nós. Os criadores de Madagascar. Ele invadiu o nosso sistema. Pinguins de Madagascar. Temos que descobrir o paralelo do D. Agora responda. Onde está o D? Desembucha. Chegou. É um pequeno urso. Foi lá, colega. Olha, tem os meus.